O Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, apresentou em julho de 2023 o primeiro censo brasileiro da população quilombola, um grupo formado a partir da resistência e luta de negros e negras que vieram escravizados para o Brasil nos tempos coloniais. A pesquisa revela dados sobre quem são, quantos são, onde estão e como vivem os quilombolas de hoje no Brasil. Para falar sobre esse assunto, eu converso agora com a responsável pelo projeto Povos e Comunidades Tradicionais do IBGE, Marta Antunes. Marta, obrigado pela sua participação no Cidadania. Seja bem-vinda remotamente aos estúdios da TV Senado. Obrigada, Marcelo. O IBGE agradece o convite. É um prazer estar aqui com você. Então, Marta, vamos começar contextualizando. Eu fiz uma breve apresentação aqui sobre quem são os quilombolas, mas eu gostaria que você completasse essa informação, dizendo quem são os quilombolas a partir da sua origem, né, para depois a gente chegar nessa realidade dos quilombolas de hoje no Brasil. Com certeza. Os quilombolas são um grupo étnico diferenciado, né? O Brasil tem na sua sociedade uma diversidade de etnicidades, então os quilombolas são parte dessa diversidade. A população quilombola, ela tem ancestralidade, tem presunção de ancestralidade negra, né? E tem sua origem atrelada à resistência à opressão histórica sofrida, como você colocou. No período colonial, os africanos foram transplantados aqui para o continente, né, e foram escravizados, e nesse processo de resistência se foram criando as comunidades quilombolas. Então, essas comunidades, elas têm origens em diferentes momentos do tempo, em diferentes momentos da história do Brasil, e essas são comunidades que vão permanecendo, resistindo, se reinventando, se reconstruindo ao longo de toda essa trajetória. E hoje os quilombolas são esse grupo étnico diferenciado que se auto-identifica enquanto quilombola e que tem essa origem nesse processo histórico que a gente acabou de mencionar. E por que fazer agora um censo específico dessa parcela da população? O que motivou o IBGE a fazer esse censo? Que foi um censo diferenciado, a gente já falava um pouco sobre isso aqui também, né? Com várias inovações, com modificações até metodológicas para a realização dessa pesquisa focada nessa parcela da nossa população. Com a Constituição de 88, né, o Estado brasileiro reconhece o direito às terras ocupadas pelas comunidades remanescentes de quilombos, né? A partir desse momento, cabe ao Estado também identificar onde estão, quantos são, né, essas comunidades e essa população que reside nessas comunidades. Até 2003, quando é lançado o decreto 4887, a gente não tinha no Brasil uma definição de quem são os quilombolas, né? Tinha toda uma discussão teórica, acadêmica, tanto do ponto de vista da Associação Brasileira da Antropologia, quanto do movimento social quilombola, quanto dos órgãos de Estado, de como criar essa legislação que nos dissesse quem são os quilombolas. Isso chega então, como eu falei, com o decreto 4887, que traz essa definição de grupo étnico, né, com a presunção de ancestralidade negra, que nem eu estava falando para você, e a partir daí é possível começar a identificar uma forma de contar essa população. Aí a gente tem as definições de quem são, né? Porque não cabe ao Instituto definir quem são. E o decreto, ele é muito interessante no sentido que ele ratifica a Convenção 169 da Organização Internacional do Trabalho, no sentido de que é quilombola a pessoa que se auto-identifica como quilombola. Isso para o Instituto de Estatística é essencial, porque para fazer estatística eu preciso de te perguntar algo e você me responder algo, sem você precisar comprovar. Então, quando a autodefinição ela é ratificada pela legislação nacional e pelas convenções internacionais e alinhada com as recomendações da ONU para a realização de estatística pública oficial de grupo etnicamente diferenciado, o IBGE começa a poder trabalhar e pensar como dar conta dessa demanda que no lançamento do decreto é colocado pelo então presidente de que queria um censo quilombola. Para avançar nesse censo, o IBGE atravessou alguns desafios, né? A gente não tinha registros administrativos, informação suficiente sobre a localização das comunidades quilombolas. Então, iniciou todo um processo de estudos e pesquisa e de diálogos com os órgãos, no sentido de ver o que a gente conseguiria em termos de entender onde estavam
os quilombolas espalhados no território nacional. Isso não ficou pronto a tempo do censo de 2010, mas o IBGE estabeleceu um acordo de cooperação com a antiga Secretaria Nacional de Políticas de Promoção de Igualdade Racial, com o Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária e com a Fundação Cultural Palmares para começar a fazer esse estudo e entender onde estava a população quilombola. Isso começa em 2012 e quando a gente está seguro de que a gente tem um pouco mais de conhecimento da localização, inicia-se então um processo de planejamento técnico, de pensar como é que seria refletido na cartografia censitária essa diversidade territorial da população quilombola. Quando a gente começa a ter uma proposta desenhada em relação à cartografia censitária, a gente passa por um outro desafio, que é que pergunta vai conseguir capturar o pertencimento étnico quilombola. Então, o IBGE realiza um teste do que a gente chama de quesito, que basicamente é a pergunta que a gente vai fazer na casa das pessoas, e com essa informação reunida, a gente inicia, então, o processo de consulta livre, prévia e esclarecida à população quilombola, através da sua representação principal, que é a Articulação Nacional das Comunidades Quilombolas do Brasil, a CONAC, e nesse processo que a gente começa a construir o projeto técnico que a gente começou a conversar. Então, a gente tem, por um lado, a necessidade de se aprofundar em relação ao que existia de registro administrativo, de fazer nossos testes para ver o que funciona num censo, e de conversar também e fazer esse processo de consulta preconizado pela Convenção 69 da OIT. Então, é nesse momento que a gente se sente pronto para avançar e retratar essa população no censo de 2022. Contribuiu também para isso a quantidade de atendimentos que o IBGE fazia, de demandas que o IBGE recebia de órgãos, da sociedade civil, da academia, de ter dados sobre quilombolas. Era muita demanda sobre o Instituto de Estatística. Então, a gente viu que, enquanto Instituto Oficial de Geografia e Estatística, era o momento da gente atender essa demanda da sociedade, dos órgãos governamentais, da academia. Então, que era um investimento que o IBGE ia fazer, que ia ter um uso pelos nossos usuários, né? E essa demanda, ela partiu também das próprias comunidades tradicionais, né? Uma questão que você colocou em relação a essa auto-identificação. Vocês passaram por um processo de consultas às bases, às próprias comunidades, às lideranças. Uma das inovações que foi trazida nesse censo da população quilombola. Mas quando vocês se depararam com essas primeiras perguntas para auto-identificação, houve uma questão que está posta num relatório publicado pelo IBGE, que as questões de valores, crenças religiosas acabaram que estavam trazendo ali uma certa dúvida, uma certa insegurança quanto a essa identificação. Como é que foi esse fato? Explica isso para a gente. Sim, a gente analisou como que a população afrodescendente estava sendo investigada nos outros institutos de estatística, né, oficial, e a gente acabou desenhando três perguntas que reuniam essas experiências dos outros países. Então, a primeira é: alguém nesse domicílio é quilombola e quem? A segunda é: de acordo com seus valores, costumes e crenças, você se considera quilombola? E a terceira era: você se considera quilombola? A literatura internacional, ela já recomendava que as perguntas sobre autoidentificação sejam mais diretas possíveis para que a pessoa não confunda o que a gente está perguntando. Mas como a pergunta dos valores, costumes e crenças, a gente achou que ia ajudar as pessoas a entender. Quando a gente foi para o teste, a gente usou um método que é você aplicar as três opções no mesmo local para que a gente não tem enviesamento dos resultados, ou seja, na mesma comunidade, a gente aplica as três perguntas para ver o comportamento. Por conta da questão de crenças, as pessoas estavam associando ser quilombola a pertencer a algum tipo de religião de matriz africana. E aí, com isso, as pessoas falavam, não, em relação à religião, não, mas sim, em relação ao pertencimento. Então, isso acabou gerando uma confusão nas pessoas, que essa pergunta trouxe 20 pontos percentuais a menos de declaração quilombola nas mesmas comunidades. Então, a gente viu que realmente as recomendações internacionais, elas acertam nesse sentido de a gente não poluir a pergunta com outras questões além do que a gente realmente quer, que o que a gente quer é saber se a pessoa se considera quilombola. Então, acabou que a pergunta de alguém nesse domicílio é quilombola também não funcionou tão bem,
Aí, quanto à pergunta, você se considera quilombola, que na verdade é a experiência brasileira do você se considera indígena, que a gente já tinha visto que funcionava de forma muito eficiente para trazer a população indígena também. Então, acabou que a gente, junto em consulta, acabou fechando nessa terceira opção, né, que você se considera quilombola, que trouxe uma tranquilidade da autoidentificação junto à população. E a partir desse momento, né, você já com a pergunta formulada, com a pergunta mais objetiva, sendo mais certeiro, vamos aos números. Quantos são os quilombolas hoje no Brasil e onde eles estão vivendo? Hoje no Brasil são 1.327.802 pessoas quilombolas. Essa população se concentra majoritariamente na região Nordeste, com 68,2% da população quilombola residindo nessa região. É importante salientar que 5 unidades da federação concentram 76,5% da população quilombola. São elas, e a que tem maior população, a Bahia, com 397 mil pessoas quilombolas, seguido do Maranhão, com 269 mil pessoas quilombolas, Minas e Pará, ambas com um pouco mais de 135 mil pessoas quilombolas, e Pernambuco, com 78,8% mil pessoas quilombolas. Então, a população quilombola, ela tem essa concentração nessas 5 unidades da federação e na grande região do Nordeste. Uma outra questão interessante, que foi uma surpresa que esse censo trouxe, é que 32,11% da população quilombola reside na Amazônia Legal. Então, é algo que foge um pouco da expectativa da sociedade de onde está a população quilombola. O censo também nos... Desculpa. Não, pode, não, completa, por favor. Depois eu faço a pergunta. O censo também nos trouxe um retrato que inexistia até hoje, que é onde estão os quilombolas nos municípios. Isso, né? Que eu ia falar. Ah, então. Em 1.696 municípios, a gente tem população quilombola residindo. Isso é um dado que a gente não tinha, por exemplo, quando teve a pandemia. E o Ministério da Saúde queria saber para onde ele mandava as vacinas prioritárias dos quilombolas. O IBGE acabou fazendo um estudo preliminar, de estimativa, com uma metodologia diferenciada para atender essa demanda logística de quantas vacinas eu preciso onde. Hoje, o IBGE, com esse censo, tem a tranquilidade de afirmar que em 1.696 municípios a gente tem população quilombola, em 55 deles a gente tem mais de 5 mil pessoas quilombolas e em 277 a gente tem entre 1.000 e 5 mil pessoas quilombolas residindo. Então, é uma realidade que era desconhecida da população brasileira como um todo, era desconhecida dos órgãos governamentais, federais, estaduais, mas principalmente das próprias prefeituras. Então, é um dado que revoluciona o nosso conhecimento sobre a população quilombola no Brasil. E essa população, ela continua sendo majoritariamente rural ou ela também está ocupando os espaços das cidades, espaços urbanos propriamente ditos, né? Porque quando a gente fala em município e cidade, para muitas pessoas pode parecer a mesma coisa. Tem, né, aí a sua semelhança, mas o município ele se refere a toda a área e daí entra também a área rural desses municípios que você acabou de citar, não necessariamente na área urbana, que é a área que a gente chama de cidade propriamente dita. Como é que está essa distribuição dos quilombolas? Hoje eles continuam exclusivamente em áreas rurais ou os quilombos, essas comunidades estão inseridas dentro do espaço urbano? Então, é importante entender que, historicamente, a gente tem quilombolas e quilombos formados tanto nas áreas rurais quanto nas áreas urbanas, né? Que tem a ver com os espaços disponíveis para ocupação, né? E tem a ver também com, às vezes, o crescimento das cidades para a área rural. Nesse momento, o IBGE não está desagregando dado entre rural e urbano, é algo que a gente só vai poder fazer no início do ano que vem. Mas a gente está dando dado de quantos quilombolas estão dentro de territórios quilombolas oficialmente delimitados e quantos estão residindo fora dos territórios quilombolas oficialmente delimitados. Então, nesse sentido, a gente tem 12,6% da população quilombola residindo dentro de territórios quilombolas oficialmente delimitados, ou seja, são áreas que já foram regularizadas para a ocupação quilombola pelo Estado brasileiro. Mas o dado ainda de rural e urbano eu vou ficar te devendo. Agora, em relação à questão étnica, né? Houve toda essa evolução dos povos quilombolas e hoje a gente já não tem mais uma situação em que são
exclusivamente afrodescendentes, né? Como é que está essa caracterização? Existe uma característica comum nessa população ou a diversificação étnica já é uma realidade dos quilombolas de hoje? É importante mencionar que a população quilombola, as comunidades quilombolas, elas já são criadas com uma presunção de ancestralidade negra. Então, já é pressuposto que você já tenha algum tipo de presença de pessoas que não podem não ser consideradas como afrodescendentes. O dado sobre a cor ou raça da população quilombola, ele também ainda não foi divulgado, então eu não posso te afirmar em termos de estatística oficial como que está em termos de declaração de pertencimento étnico-racial a questão da população quilombola pela cor ou raça. A gente tem apenas os dados preliminares que ainda estão em situação de sigilo. Então, eu também não posso te dar esse dado ainda agora, mas é importante ter essa noção histórica de que, inclusive no decreto, já está plasmado de que não é necessária essa conjugação, né, de se autodeclarar negro e auto-se declarar quilombola. Inclusive, por isso, no nosso questionário, a pessoa pode declarar qualquer cor ou raça, ou seja, na nossa pergunta, sua cor ou raça é branca, preta, amarela, parda ou indígena, e, independente da resposta, a pergunta você se considera quilombola vai poder ser aplicada, justamente porque não há essa unicidade, né, da gente associar a população quilombola às perguntas de cor ou raça, às opções de resposta de cor ou raça. E quando você fala em relação aos territórios oficialmente delimitados, a gente tem uma parcela pequena dessa população quilombola vivendo nessas áreas delimitadas. Em que sentido essa não delimitação oficial, essa não demarcação oficial dos territórios gerou desafios para a realização desse censo? Imensos. Nós temos 494 territórios quilombolas oficialmente delimitados e, para o mapeamento censitário, a gente sabia desde o início que isso seria insuficiente para a gente poder retratar a população quilombola como um todo. A gente, na preparação para a coleta, a gente chegou em praticamente 6 mil localidades quilombolas. Então, era um desafio muito grande porque a delimitação dos territórios ela era restrita a esse universo, né? Então, a gente tinha os limites bem definidos de 494 territórios oficialmente delimitados, mas a gente tinha, na Fundação Cultural Palmares, uma quantidade de comunidades certificada já pelo seu autorreconhecimento, que a gente precisava encontrar. E a gente tinha também a informação da população quilombola, da sua residência, inclusive em áreas dispersas, na área rural e na área urbana, e onde o Instituto precisava, de alguma forma, mapear para que a gente pudesse abrir a pergunta, você se considera quilombola, para a gente poder organizar a operação censitária diferenciada que a gente fez para essa população em todas essas localidades. Então, foi um desafio muito grande, meu colega Fernando Damasco coordenou toda essa cartografia censitária. Então, além de todos os registros administrativos que a gente conseguiu dos diferentes órgãos governamentais, a gente contou com a colaboração das lideranças quilombolas, nacional, estadual e localmente, naquilo que a gente está denominando de uma cartografia participativa censitária. Isso é uma novidade imensa desse censo. A gente conseguiu, inclusive, criar um canal a pedido das lideranças, que é um canal de aplicativo de mensagem instantânea, para que as pessoas que residiam dispersas nas áreas urbanas, nas áreas rurais, fora de seus territórios, às vezes fora das suas próprias comunidades, pudessem nos mandar sua localização e com isso a gente pudesse mapeá-las e colocá-las no mapa. Então é uma cartografia censitária que prima por saber onde estão os domicílios dos quilombolas, independente da sua regularização fundiária, dos limites dos seus territórios, das suas comunidades. Ela busca entender onde existem indícios de que temos população quilombola para que o Estado chegue com uma metodologia diferenciada fazendo esse recenseamento da população quilombola. Então, nesse caso, vocês foram até os indivíduos, a pessoa poderia, né, um quilombola poderia, ele estando fora da comunidade, vivendo, por exemplo, numa área urbana, deslocado do seu grupo quilombola, mandar se comunicar com o IBGE e avisar, olha, tem mais um aqui. Estou aqui. Isso. Sim, a gente fez seminários estaduais, né? A gente teve aquela parada por conta da pandemia, as questões orçamentárias do censo. Aí em 2021, em dezembro, a CONAC pediu que a gente elaborasse seminários estaduais online para mobilizar as lideranças estaduais.
para que as pessoas se mobilizassem para o censo. Aí, nesse processo, a gente apresentava os municípios onde a gente tinha mapeado, onde a gente tinha identificado comunidades ou localidades quilombolas, e com isso começou uma demanda de, mas e as pessoas que estão estudando e que já estão há mais de um ano, ou seja, que não atendem o nosso conceito de morador, e as pessoas que estão temporariamente nas cidades, as pessoas que estão expulsas dos seus territórios. E a gente falou, não, a gente já mapeou também, etc. Aí as pessoas pediram, não, mas a gente quer mandar mais. E aí a gente recebeu, no início de 2022, uma série de localizações adicionais, todas incorporadas também na cartografia censitária, para que a gente chegasse dia 1º de agosto com a cartografia mais ampla possível da população quilombola. E agora, uma vez realizado esse censo, a gente estava conversando um pouco antes da entrevista, é tudo muito recente, né? Vocês apresentaram o relatório agora finalzinho de julho, 1º de agosto, a população tendo acesso, esse censo foi amplamente divulgado por toda a mídia. Hoje vocês estão num processo de avaliação dos resultados, de avaliação desse trabalho, começando a reunir novamente a equipe que se dispersou aí por esse imenso Brasil. Quais são as avaliações que vocês já têm, que você poderia compartilhar com a gente sobre essa experiência do censo da população quilombola? No processo de consulta com os órgãos executores da política quilombola e com a própria representação da população quilombola, a gente saiu com o consenso de que esse censo ele traz um panorama inédito, amplo, abrangente sobre a população quilombola. A construção de mapas sobre a localização das pessoas quilombolas pelos municípios foi avaliada também como muito positiva, né? Assim como as agregações que a gente fez de dentro e fora dos territórios, né? A avaliação das equipes é que as inovações que foram desenhadas para poder retratar a população quilombola nesse censo, elas foram alinhadas com todas as áreas técnicas e elas funcionaram por conta desse alinhamento. E para um próximo censo, né, a gente espera conseguir ter notícias da população quilombola que não respondeu a pergunta, que a pergunta não abriu nas suas comunidades, que entre em contato com o Instituto, que na próxima operação censitária a gente vai incluí-las novamente no censo. Então, é importante que esse contato da população quilombola com o IBGE se mantenha, dúvidas que a população tenha em relação a como analisar a publicação que foi dada, os dados que estão disponíveis também, que venha para a gente. E a grande aprendizado também foi da importância do projeto do IBGE Educa para se comunicar com o público, além do público que está organizado nos movimentos sociais, além dos técnicos das organizações governamentais, ou seja, de como levar para as escolas essa riqueza, esse conhecimento que o censo trouxe, né, que é desconhecido de muita parte da população brasileira, que é onde estão as pessoas quilombolas no país, quantas são, né, e com as próximas divulgações a gente vai poder começar a adereçar como vivem também, né. Então, esse é algo que a gente avalia, né, como um projeto bem sucedido. A entrada desse grupo étnico no censo não atrapalhou a operação censitária como um todo, que é sempre essa questão, né, se vai travar o questionário, se vai dar algum problema, se vai funcionar. Funcionou. A gente viu também na nossa avaliação e também consta da publicação, né, que a população quilombola foi a que deu menos ausência de resposta nos domicílios, ou seja, 1,3% apenas de ausência de resposta ao censo, quando a gente compara com o censo como um todo, que está acima de 4%. Então, isso mostra que foi uma operação muito bem sucedida, né? E acredito que o IBGE atendeu a demanda da população quilombola, dos órgãos executores da política e da sociedade como um todo, à altura do desafio que nos foi colocado. E já tem data para o próximo censo quilombola ou outros grupos que entrarão nesse processo de recenseamento mais específico? A gente tem as demandas, né, tanto do Ministério de Igualdade Racial quanto do Ministério do Desenvolvimento Agrário, de o próximo censo agropecuário, né, ele trazer um retrato de mais grupos de povos e comunidades tradicionais. É algo que o Instituto está avaliando de como prosseguir, iniciando todas as tratativas desses acordos de cooperação técnica com os órgãos para a gente poder avançar nesse sentido. Nesse momento, a gente ainda está em fases de discussão, avaliação das possibilidades de avançar nesse sentido. O nosso presidente interino, na divulgação
Então, falou que a gente precisa avançar para cobrir esses outros grupos de povos e comunidades tradicionais. E a gente, enquanto equipe que trabalha com o assunto, está na expectativa de ver como que vão ser esses próximos passos também e animados para esse desafio. Marta Antunes, a minha pergunta para a gente encerrar a nossa entrevista de hoje, a pergunta que fala do nome do nosso programa e tem tudo a ver com esse trabalho que o Censo fez, especialmente com a nossa população quilombola. Para você, Marta, o que é cidadania? Então, cidadania tem a ver com a possibilidade de exercê-la, né? E eu fico sempre pensando, o nosso IBGE tem como missão retratar o Brasil para o exercício da cidadania. Então, assim, cidadania para mim é conhecer a diversidade do nosso povo, é conhecer a diversidade de quem somos e ter acesso ao que precisamos para exercer os nossos direitos, para conquistar nossos direitos, para exercer nossos deveres também. Bom, Marta Antunes, responsável pelo projeto Povos e Comunidades Tradicionais do IBGE, muito obrigado pela sua participação na cidadania. Eu que agradeço, Marcelo. E eu agradeço também a você que acompanha a programação da TV Senado. Assine o canal da TV Senado no YouTube, faça como mais de 1 milhão de brasileiros e acompanhe as notícias do Poder Legislativo diretamente da fonte. Na TV Senado, democracia é todo dia.